feita pelo Marcelo Moreira aqui na tela da Band. Me ajuda aí, ô Claudinho Gigante. Por mais de uma década, este homem foi considerado invisível para os agentes de segurança da Colômbia. Um dos maiores traficantes de drogas da América do Sul, Hugo Orlando Sanches Jiménez, conhecido como Romário, não aparecia nas investigações de departamentos de combate ao narcotráfico. Mas, de acordo com as autoridades, o criminoso era o responsável por controlar o envio de cocaína que sai de países como Bolívia, Peru e a própria Colômbia. Colômbia para o Brasil, de onde a droga era embarcada para a Europa, Ásia e África. Hugo Jiménez também era um importante alvo da Polícia Federal Brasileira, porque apareceu em investigações como um dos elos de produtores de cocaína e maconha com a facção criminosa paulista PCC. Segundo a PF, o megatraficante enviava toneladas de drogas todos os meses que chegavam ao território nacional em pequenos aviões através de pistas clandestinas espalhadas nas regiões norte e centro-oeste do país. Datena, segundo a investigação, Hugo Jiménez também é acusado de participar da execução do promotor de justiça do Paraguai, Marcelo Pesce, no ano passado, numa praia na Colômbia, onde criminosos armados chegaram sobre motos aquáticas e mataram o promotor de justiça que estava na praia, num resort, junto com a mulher. Segundo a justiça paraguaia, a morte do promotor Marcelo Pesce está diretamente ligada ao combate ao narcotráfico. Para a investigação, o crime foi encomendado por líderes da facção criminosa PCC. Incomodados com a atuação do representante do Ministério Público Paraguaio na fronteira entre os dois países.